Olá, Joy, bom dia! Olá, tudo bem? Bom dia, pessoal. Tudo certinho, um prazer te receber para a gente falar um pouquinho do direito tributário, dessas medidas provisórias, de tudo que está acontecendo aí em relação à tese do século, alguns assuntos correlatos, né? Está fazendo muito sucesso. Eu que agradeço aqui pelo convite, né? Maravilhoso. Estou vendo aqui, né? Sempre às terças-feiras nós temos lives aqui de temas muito relevantes, né? Na nossa área tributária. Muito feliz aí por estar participando. Muito obrigada pelo convite. Ai, que bacana. Então, o pessoal falou, Michele, a Joyce veio. Eu falei, ai, vai ser tão bom poder ouvir, ver, gente que tá no dia a dia. Então, quem não segue ainda a Joyce no Instagram, aproveita, pega o link aqui. O link não, né? O perfil, e já pode seguir, porque sempre tem muito assunto tributário por lá. Bastante. Não é? Eu estou aqui rodeada, né? Porque eu estou numa casa de conta de advogados, né? Eu vejo que a maioria do pessoal que faz a área são advogados, então eu fico muito honrada pelo convite. E para falar de um tema, né, que nós estamos aí nessa novela já há mais de uma década e é mais um braço, né? Mais um desdobramento de toda essa novela. Espero poder contribuir com todos Ah, vocês. com certeza. Até porque a experiência contábil, né? Você tem a experiência de contadora, do dia a dia, de estar ali manuseando na prática, né? Então, você perguntou do tema, a gente vai deixar fixado aqui também, tá, Alexandre? O tema, para ficar bem certinho, a tese MP, se quiser acompanhar. Joy, conta um pouco para quem está chegando aqui com a gente, como que você foi parar no, na contabilidade, o que te trouxe para esse lado profissional? E como que é teu dia a dia para a gente então depois já entrar no assunto mesmo na tese do século, esses desdobramentos, toda essa novela, como você comentou. É, pode parecer clichê, né? Mas assim, eu falo que foi a contabilidade tributária que me escolheu, não foi eu que a escolhi. É sempre assim, né? Eu sempre fui professora, eu dava aula desde muito novinha em uma escola. Naquela época tinha escola de informática, né? E aí um dia era aula de informática e outro dia era aula mais voltada para o administrativo. E eu sempre dei aula de informática, dava aula de Excel, dava aula, enfim, de documentos, criação de documentos em Word, era a minha praia, desde muito novinha. Porém, um dia, a professora que dava aula da parte administrativa faltou e eu tive que cobrir, e era aula de contabilidade. Eu nunca tinha visto isso na minha vida, tive que pegar a apostila, estudar e fui. Eu me apaixonei à primeira vista, falei, não, é isso que eu quero, eu não quero mais informática, deixei minha família louca, porque eu tinha já uma carreira encaminhada, eu falei, não, vamos dar tudo, é isso que eu gostei, é isso que eu quero para minha vida, e desde então estamos aqui, né? Eu tenho aí, nossa, nós estamos em 2023, eu não vou entregar a idade, mas estamos caminhando aí para mais ou menos 15 anos na área, e o tributário sempre foi minha paixão. E desde então fui caminhando aqui contra toda a lógica, né, de toda a profissão que já estava encaminhada. Então, hoje eu tenho escritório de contabilidade e, claro, continuo atuando na frente tributária, na parte de ensino, que é onde eu tenho aqui o Tributando com a Joy, que é uma das nossas empresas por aqui. Que maravilha. É interessante a gente ver que esses caminhos eles vão se coadunando, vão se juntando, assim, né? Uma oportunidade surge, a gente abraça ali, daqui a pouco resolve que é o momento de fazer uma virada de chave, a quantidade de possibilidades que vai abrindo depois é enorme. Então, muito legal. Sim. É isso aí. Então, Vamos bora lá? lá? Bora. Bora, porque tem muita coisa para a gente trabalhar aqui, né? Eu preparei uma espécie de linha do tempo para todo mundo se situar, né? Até chegarmos nessa novela do que estamos vivendo hoje, um impasse, né, muito grande, uma situação ali extremamente relevante para as empresas que daqui a menos de 15 dias vão ter que mudar toda a parametrização do seu sistema para atender a legislação. Então, o que eu quero trazer aqui para vocês é até que ponto a gente tem que se adequar a isso? Será que realmente a gente precisa se adequar? Será que
vai durar quanto tempo, como que a gente tem que fazer, realmente é esse vai e vem, com o que a gente tem que se preocupar, a partir de quando, né? Então, vamos fazer primeiro um review aqui de tudo que aconteceu até a gente chegar nesse capítulo de uma novela, que nem eu disse, né, que já perdura aí há mais de uma década, né? Nós tínhamos uma discussão muito antiga, que foi parar no Supremo Tribunal Federal, com relação à exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS e COFINS nos débitos. Onde, obviamente, quando a gente fala de PIS e COFINS, o fato gerador se tem pela aferição de receita. E o ICMS que compõe esse valor na venda, ele não é uma receita propriamente dita. Parece que é uma coisa muito óbvia, né? De que realmente o ICMS não faz o menor sentido estar na base de cálculo, então no PIS e COFINS, já que o fato gerador é a aferição de receita e ICMS dentro do preço não é receita. Esse valor é repassado para o fisco. Uma coisa óbvia, mas que demorou mais de uma década para que nós tivéssemos uma decisão favorável para os contribuintes, né? Então, em maio de 2021, vem a decisão do julgamento, né, data número 13 do recurso extraordinário 574-706, finalizando essa novela e dizendo, olha, realmente o ICMS não faz parte da base de cálculo do PIS e COFINS e nós vamos modular esses efeitos, ou seja, vai ter validade isso, vai começar na prática desde 15 de março de 2017. Então, aqui alguém já vai acender um alerta, porque eu falei que foi em maio de 21, modulando os efeitos de forma retroativa. Isso já começou a gerar uma polêmica, porque se está modulando efeitos de forma retroativa, como que eu faço para recuperar esse período passado? Né? E ficou ali todo mundo meio, né, sem saber o que fazer. Quem não tinha ingressado com ação judicial ficou ali meio perdido. O que a gente faz a partir de agora? A gente tem que retificar, a gente faz uma conta aqui, faz uma ajustão lá nas apurações e dá uma marretada e seguimos em frente. Qual que era o ICMS? É o ICMS destacado, que era mais uma discussão e ficou definido, tudo isso em maio de 2021. Ainda no mesmo mês, só que mais para o finalzinho do mês, vem um parecer da Procuradoria, o parecer 67698, muito conhecido, que disciplina, onde ele diz o seguinte, lá no item 15 desse parecer, falando, olha, pessoal, é o seguinte, vocês têm direito, sim, de reaver, e quem não tem ajuizado uma demanda judicial vai ter que fazer isso na seara administrativa. Quando o parecer 67698 fala que a gente vai ter que rever isso na seara administrativa, já dá uma dor de cabeça, porque ele está falando o seguinte, retifique tudo e segue a vida. Então, a galera do operacional, né, ficou maluca, porque vamos recuperar? Vamos. Então tá, chegou a hora de retificar as obrigações acessórias ali e voltar. Eu nem vou entrar aqui na polêmica do que isso vai impactar com relação ao imposto de renda e contribuição social, porque senão a gente iria ficar falando disso daqui até amanhã de manhã. Mas já pensando num trabalho aí, isso tudo com relação aos débitos. E aí, quando foi em junho, já no próximo mês, assim que saiu a decisão do Supremo, né, saiu uma nova versão do guia prático da FD Contribuições, e esse guia prático trouxe ali os procedimentos de como deveria ser feito a exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS e COFINS nos débitos dentro do programa da FD Contribuições. Esse foi um momento muito polêmico, porque o programa ele já traz dentro do guia prático essa novidade. Olha, você tem que fazer, individual por documento fiscal. Então, em cada documento fiscal, você vai lá e vai excluir o ICMS da base de cálculo do PIS e COFINS. Não é por ajustão, né? Faz uma conta, faz lá um ajuste, joga lá no bloco M. Não, não é por ajuste, é por documento fiscal. Pessoal de TI se deu muito bem, né? A galera que trabalha com sistema se deu muito bem. Eu sou uma pessoa muito a favor de tecnologia, então toda vez que acontecem essas loucuras na nossa vida, eu abraço e beijo muito a galera do TI, porque são eles que nos salvam nesse momento, porque fazer isso manualmente seria praticamente impossível, né? Só que aí, estava tudo muito bom para ser verdade. Começam as discussões. E agora? E os créditos? Uma vez que nos débitos os contribuintes foram beneficiados, porque está excluindo, não vou nem ser beneficiado, né? Agora está justo.
Agora ficou justo, excluindo o ICMS da base de cálculo do PIS e COFINS nos débitos e os créditos. O que a gente faz com os créditos? Saiu até na época um parecer POSIT 10. Esse parecer circulou mais que moeda de um real, na época que tinha moeda de um real, faz tempo mesmo. E olha, você não tem noção o que eu recebi de mensagem, os alunos desesperados, porque nesse parecer, obviamente, a Receita Federal queria equalizar as contas e queria tirar o ICMS da base de cálculo do PIS/COFINS nos créditos também, para que ficasse pau a pau. E de, a Se gente eu está fosse a falando. Receita também. Sim, aquela, dá para entender o contexto, né? Faz sentido o que eles fizeram. A gente está falando de que ano aí, mais ou menos, então, com essa questão. Ainda estamos em 2021. Tá, beleza. Ainda estamos em 2021. E começaram já, olha só, né? Nós estamos em 2023 e agora que nós temos uma definição quanto aos créditos, né? E nem é uma definição tão certeira assim. Então, a gente ainda está em 2021, porque assim que saiu a novidade com relação aos débitos, os créditos começaram a ser questionados. A Receita Federal emitiu esse parecer POSIT aí para um contribuinte, falando, né, defendendo dela que os créditos também deveriam constar com a exclusão do ICMS, e todo mundo ficou maluco. Dias depois, vem a Procuradoria Geral da Fazenda Nacional com o parecer CEI 14483 de 2021, aqui nós estamos em setembro de 2021, e nesse parecer, esse aqui deu assim, eu falo que a própria advogada da Receita foi contra ela, né? Porque dentro desse parecer 14483 da PGFN, a própria procuradoria diz: olha, opa, opa, tenha calma. Os créditos nem foram citados, eles nem poderiam ser tratados nos autos. Então, os créditos não mudou nada, segue a vida do jeito que está. E isso significa dizer que nos créditos a gente compreende com o valor total da aquisição. E nos débitos, nós excluímos o ICMS. Aqui o contribuinte ficou feliz, né? Porque agora ele está extremamente numa posição favorável. Aí, pessoal, ainda com uma insegurança, né? Mesmo tendo esse parecer, e ainda se perdurou isso por um ano, até que no final de 2022. Só no final de 2022, então a gente ficou de setembro de 21 com esse parecer, se agarrando nele, até finalzinho do ano, quase ao apagar das luzes de 2022, sem uma lei, sem uma instrução normativa, sem nenhum posicionamento dentro de uma legislação da Receita Federal tratando acerca desse assunto. Então, vem no final do ano de 2022, já no apagar das luzes, a instrução normativa 2.121 de 2022. Essa instrução normativa vem para agora extinguindo, né, a antiga 1911, que falava sobre os procedimentos práticos para apuração do PIS e da COFINS, e agora vem a instrução normativa 2121 trazendo esses procedimentos práticos. E lá, agora, nós temos com tranquilidade no artigo 171 que no cálculo do crédito nós podemos incluir o ICMS. Aí todo mundo respirou fundo, ficou feliz, ficou tranquilo, porque no artigo 171 a gente tem que o ICMS compõe a base de cálculo dos créditos e os débitos estão sem o ICMS. Extremamente tranquilos, agora os contribuintes estão felizes, tá todo mundo bem, maravilhoso, ufa, que nem a Mariana colocou aqui, né? Nossa, respiramos tranquilos. Só que foi essa alegria, alegria de pobre dura pouco, já ouviu falar nesse ditado? Não, a Marina colocou ali, eu falei, vem isso. Falei, olha aqui, ó. Mais uma pessoa que acompanhou também falou, ufa, agora tá resolvido, né? Porque a gente tá no meio do Alegria de CISO 2 ainda. pobre dura pouco. Gente, no tributário, quando. É uma coisa que eu gosto muito de falar e que eu sempre eu tenho essa percepção, é que entre uma discussão, uma decisão do Supremo. E a prática, a gente tem uma linha enorme. E às vezes, com as decisões que a gente tem do Supremo, mesmo sendo favorável para o contribuinte, que foi o caso da exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS e COFINS nos débitos,
Dali gerou uma série de complicações para outros assuntos, para outros tópicos, como operacionalizar isso na prática no XML, como operacionalizar isso na prática na FD Contribuições, saiu a notícia, mas e quem tem ação judicial, e os créditos, uma série de coisas que vão se desdobrando, né? E nas operações que, por exemplo, nós temos a incidência do PIS e COFINS, mas não tem o ICMS destacado. Eu não excluo nada, o que que eu faço? Então, começa a gerar, né? Então, teve uma decisão favorável, mas começa a gerar, porque na ordem prática da coisa, para quem atua no dia a dia, não é tão simples assim, né? Verdade. E principalmente quando a gente tem a Receita Federal do outro lado batendo conosco aí nessa contrapartida. Todo mundo ficou feliz no final do ano, porque ficou claro que o ICMS poderia fazer parte da base de cálculo dos créditos, mas na virada do ano. Nós temos aí no dia 12 de janeiro, agora, dia 2023, o novo governo, mais uma vez, tentando equilibrar as contas. Só que dessa vez, não vem por uma decisão do Supremo, não vem por uma instrução normativa, vem por uma medida provisória, a MP 1159 de 2023, que saiu no Diário Oficial dia 12 de janeiro, né? Então, assim, o pessoal estava voltando de férias, estava, né? Feliz da vida e acordou com um pacote de medidas, né? E uma delas foi a medida 1159. E o novo governo está fazendo o quê com essa medida? Alterando o texto das legislações que regulamentam e que regem o PIS e a COFINS, colocando de uma forma que, a partir do dia 1º de maio, ou seja, daqui aí a uma semana e pouquinho, nós temos que excluir sim o ICMS da base de cálculo dos créditos. Então, aqui, na prática, né, é uma coisa que, para o fisco, equalizou as contas, excluindo os débitos e excluindo os créditos, mas para o contribuinte, não, né? Não. Para o contribuinte, equalizou também dentro de um cenário onde ele estava com um cenário favorável. Eu preparei um exemplo aqui com números, vou até falar para vocês aqui. Para a gente pensar o seguinte, tá? Quando a gente fala de crédito de PIS e COFINS, imaginando uma nota de R$ 2.000 que tem um ICMS destacado de R$ 360, uma nota simples aqui. Até entrar em vigor essa medida provisória dia 1º de janeiro, dia 1º de maio, perdão, agora 1º de maio de 2023, até 30 de abril. Eu posso considerar, com base de cálculo dos créditos de PIS e COFINS, o um valor total da nota de R$ 2.000. A partir do dia 1º de maio, eu tenho que desconsiderar os 360 do ICMS. Então, a minha base de cálculo dos créditos, que era 2.000, porque estava com o ICMS embutido, agora cai para 1.640. Então, falando em números, isso aqui eu estou dando um exemplo de uma nota de R$ 2.000. Imagina na operação de uma empresa. O quanto que isso vai significar, né? Então, primeira coisa que a gente tem aqui, né? A questão da própria carga tributária. Segunda coisa, nós temos de janeiro a abril apurando os créditos de uma forma, e a partir do dia 1º de maio, a gente tem que virar uma chave, sistematicamente falando, até para que isso seja agora respeitada a exclusão também dos créditos. Né? Então é mais um ponto aí que a gente precisa ter atenção. O quanto que a gente vai sofrer com relação à nossa precificação? O quanto que os contribuintes vão sofrer impactos com relação às suas negociações comerciais? Né? A gente começa a pensar nisso. E falando um pouquinho da questão de validade, né? A gente precisa tomar alguns cuidados, né? Ó, pessoal aqui, assinante do cálculo jurídico, a galera É, Mariana, tá vendo? tava a gente há 2 anos, muito legal, né? Assim, a gente está sempre de olho nas novidades, a galera tá comentando, é muito bom. E a gente vai atualizando também, assim, cada vez que sai uma coisa, a gente mexe, coloca um conteúdo, traz um post, traz um curso. A gente comenta, né? Como a gente convidou para poder falar desse tema, porque. E aí, né? A medida provisória, então, no começo do ano, será que fica essa medida provisória? Será que fica? Começa agora esses questionamentos, porque nós temos uma situação imposta por uma medida provisória de que
A partir do dia 1º de maio, deveríamos equalizar essas contas e excluir o ICMS da base de cálculo do PIS e COFINS, também os créditos. Só que aí agora vamos entrar em como que funciona esse trâmite. Realmente, essa medida provisória, ela tem validade? Ela vai entrar em vigor? Será que vai começar? Até quando ela vai valer? Então, a primeira coisa, né? Toda medida provisória, gente, ela tem 120 dias para ser convertido em lei. Então, é 60 dias, podendo ser prorrogada por mais 60 dias. Todas essas regrinhas sobre uma medida provisória estão lá no artigo 62 da Constituição Federal. Então, vale a pena também vocês lerem, né? Anotem aí para pesquisar depois e dar uma lida, porque tudo que fala sobre os trâmites ali numa medida provisória está no artigo 62 da Constituição. E aí, o que que a gente tem de primeiro momento? Bom, a medida provisória, ela foi publicada dia 12 de janeiro. Então, ela teria 60 dias de validade ali para ser convertida em lei, podendo ser prorrogada por mais 60 dias, que daria total de 120 dias para ser convertida em lei. E quando a gente faz esse cálculo dos primeiros 60 dias, se ela não tivesse sido prorrogada, isso significa que ela não entraria nem em vigor. Por quê? Se o prazo de início é 1º de maio, e nesses primeiros 60 dias, que foi ali de janeiro a março, não fosse prorrogada, não ia nem chegar a entrar em vigor. Estávamos todos torcendo para que isso acontecesse. Mas não foi bem assim. Dia 30 de março, finalzinho do mês de março, foi publicado o ato número 23. Inclusive, se vocês quiserem um link para acompanhar a tramitação dessa medida provisória, depois me chama no direct que eu mando para vocês o link, e aí vocês conseguem ir acompanhando a tramitação de tudo isso. Então, no dia 30 de março, veio o ato número 23, prorrogando a medida provisória 1159 por mais 60 dias. Então, agora sim, com 120 dias, ela acaba entrando em vigor dia 1º de maio. E agora a gente precisa entender uma coisa. Beleza, entra em vigor em 1º de maio porque deu o time ali de 120 dias para que isso passasse a valer. Só que a gente tem 120 dias para que ela seja convertida em lei. A gente não pode esquecer disso. Por quanto tempo, a partir do dia 1º de maio, que eu tenho que excluir o ICMS da base de cálculo dos créditos de PIS e COFINS? É aqui que entra uma grande polêmica. Eu vi muita gente falando assim, fazendo a continha assim, ó. Bom, a medida foi publicada dia 12 de janeiro, então vamos contar: 12 de fevereiro, 12 de março, abril, maio, junho. Oh, fez a continha, né? Aí na continha daria os 120 dias, dia 12 de maio. E aí, nessa continha, significa então que se não for convertido em lei, eu vou ter só 12 dias para apurar os créditos de um jeito, e depois o restante do mês eu vou ter que voltar com esse mês e apurar os créditos de outro. Calma, não é bem assim. Por quê? Algo que muita gente deixou de considerar dentro dessa contagem do prazo é a questão do recesso parlamentar. Todo final de ano nós temos um recesso parlamentar, inclusive lá no parágrafo 4º do artigo 62 da Constituição Federal fala sobre isso. No parágrafo 4º está escrito assim que o prazo começa a contar após o recesso parlamentar. E o recesso parlamentar, neste ano agora, né, na virada de 2022 para 2023, ele foi de 23 do 12 de 2022, e ele só retornou no dia 2 de fevereiro. Então, o prazo dos 120 dias começa a contar em 2 de fevereiro. Significa, então, que vamos ter, né, por enquanto, né, que apurar os créditos do PIS e da COFINS, considerando a exclusão do ICMS, por um mês. Então, de 1º de maio a 1º de junho. Esse é o período por enquanto. Caso essa medida provisória 1159 ela não for convertida em lei ao findar desses 120 dias, que termina aí no dia 1º de junho, agora de 2023, significa então que a gente vai fazer isso por um mês.
depois seguir a vida. Agora, se for convertida em lei e verdadeiramente alterar a Lei 10.637 e a 10.833, que são as legislações que nós temos ali regulamentando a cobrança do PIS da COFINS, aí vamos seguir. Enquanto essa lei estiver válida, nós temos que considerar a exclusão nos créditos também. Ufa! É, chegamos ao momento atual, né? Porque foi uma retrospectiva necessária, mas como o pessoal está acompanhando ali, com várias reviravoltas. Fica equilibrado, não fica. Fica melhor para o contribuinte, não fica melhor para a Receita, fica melhor. Então, é interessante da gente observar e também ter cuidado com essa questão legislativa, com os prazos, né, que são tão delicados, porque às vezes a gente olha e fala, ah, é dia tal, aí a gente se empolga, né, anima de, não, então já vou deixar organizado, vou pegar essa data. Então, às vezes tem que parar, olhar, não, peraí, será que é essa mesmo? Como conta nesse dia? Então, reforçado aí a questão do recesso, né, que Sim. fica um prazo maior aí, um prazo de mais ou menos um mês aí para essa nova forma de calcular, né? Vamos chamar de nova, mas não necessariamente seria nova, mas é uma forma diferente agora. É uma forma diferente, né? Nós temos ali alguns impactos, sim, sem contar na questão financeira da coisa, impactos bem significativos na questão operacional da coisa, né? Quando a gente fala de uma empresa, a gente tem uma empresa, normalmente as empresas elas têm ali um setor de tecnologia que vai cuidar disso ali na virada do mês, talvez já está fazendo isso numa base de testes, para depois, quando virar o mês, já subir para uma base de produção e começar a dar entrada nas notas, já considerando a exclusão do ICMS para mais cálculo dos créditos também de PIS/COFINS. Inclusive, foi até bom eu falar disso, que foi uma pergunta que me fizeram bastante na caixinha aí esses dias. Eu sempre abro caixinha diariamente aqui no Instagram, e uma pergunta que me fizeram bastante é com relação à questão do timing da apuração. Por quê? Em maio, nós estamos apurando abril, né? Nós estamos fazendo o fechamento de abril. E aí me perguntaram de, olha, a exclusão do ICMS nos créditos é a partir da, considerando a apuração que eu já vou fazer agora em maio, ou é que é fechamento de abril, ou é só aí, o pessoal está confuso com relação à questão da competência, né? Pessoal, a medida provisória, ela vai valer, né, os seus efeitos ali, práticos da coisa, a partir do dia 1º de maio. Então, as notas que você der entrada a partir do dia 1º de maio devem constar da exclusão do ICMS da base de cálculo no PIS e COFINS. A apuração, o fechamento que você estiver fazendo em maio, vai ser de abril, e abril ainda estava tudo do jeito que está até agora ali, com o ICMS lá na base de cálculo dos créditos. Não, tá tudo bem. Quando você começar a dar entrada nas notas de maio, dentro da competência, e em junho, quando você for fechar a apuração de maio, essa apuração de maio que já tem que constar com a exclusão do ICMS agora nos dois, nos débitos e nos créditos. Tem algumas pessoas aqui que eu queria fazer uma pergunta. Como que vocês estão tratando isso, gente? Nos clientes, nas empresas de vocês? Eu tenho cliente aqui, por exemplo, Mi, que já desde o começo do ano, eles já estão excluindo o ICMS nos dois, que não quiseram ter esse trabalho. Ia sair mais caro ter que virar o sistema. Tem alguns clientes que trabalham com sistemas estrangeiros. Então, assim, cada patch de atualização que você tem que fazer é uma fortuna. Então, eu conheço pessoas que decidiu já Desde o começo do ano. desde o começo do ano e, sim, deixa para lá, né? Acaba até Então, agora. o pessoal do que impacto está perguntando, né? Se a rotina está mais onerosa. Acho que você estava comentando agora que dependendo da dinâmica da empresa, dependendo do faturamento, dependendo da forma como usa, tipo de ferramentas que utiliza, pode se tornar bem mais oneroso, né? Por conta da transição, não necessariamente o processo. Ou você acha que também o processo é mais oneroso? A questão do processo, se o sistema estiver ok, a gente não tem problemas. Independente, né? Agora, o que pega é a questão sistêmica da coisa, né? Aqui eu utilizo vários sistemas ERPs dentro do meu escritório. Eu tenho um sistema interno no escritório, mas como eu atendo clientes de fora, de todos os estados, eu acabo usando a base do cliente, o sistema que o cliente usa. Então,
a depender uma outra coisa. Às vezes não é nem questão do sistema, é questão de suporte. Tem empresas que, por exemplo, tem dentro do seu pacote de suporte contratado junto com aquele sistema que façam esses tipos de atualizações. E tem empresa que não tem. Então, às vezes eu tenho empresa que usa o mesmo sistema, mas uma teria que pagar a parte e outra teria que já estaria dentro do pacote e era só, é só fazer as alterações, né? Uma coisa que eu ainda não visualizei é com relação ao próprio guia prático, né, da FD Contribuições. Por hora, a exclusão vai ficar da mesma forma que é nos débitos por documento, né, ali, e deve sair dessa forma. Uma outra pergunta que eu recebi também esses dias, que, pessoal, vamos conversar aqui, pode ir aqui comigo. É. Qual que é o seu nome? Você que está com o Instagram de Que Impacto? Está interagindo bastante aqui. Fala o seu nome. O sistema também, a gente estava falando, mas deixem mesmo, é legal. A Glória perguntou, né, o que ele está usando, qual sistema usa, como que está fazendo com as empresas, como estão orientando. Estão fazendo também, quais foram as estratégias, né? E olha, tô para te falar, né, que até o ano passado, até sair a Gleidson, até sair a Instrução Normativa 2121, eu ainda tinha clientes que estavam relutantes a excluir o ICMS até da base de cálculo dos débitos, que já estava completamente passado. Muitos advogados com certos receios ainda. E eu super compreendo, porque diante da insegurança jurídica, do cenário que nós estamos vivendo, nesse último ano, últimos 2 anos, eu vou falar assim, mas assim, 2022 foi o ano das bizarrices, né? Uhum. Dentro do Supremo, dentro do Tributário, que ficou todo mundo assim, maluco. Uma coisa que eu deixo aqui também de provocação, né, para vocês. Como que vocês estão fazendo isso no documento fiscal? Como que vocês estão excluindo esse ICMS da base de cálculo no documento fiscal? Porque até hoje, a gente não tem nenhum posicionamento formal do fisco dizendo o que a gente tem que fazer no documento fiscal. Como vocês estão fazendo? Me fala aí, está excluindo no XML? Ou no XML vai normal? Ou no sistema tem algum parâmetro que exclui isso para subir na FD Contribuições corretamente? Como que vocês estão fazendo isso daí? Contem para mim. Porque são muitas possibilidades também de fazer, né? E como você falou, também depende um pouco da forma que cada empresa usa, ou cada advogado orienta, cada contador orienta. E tem essas questões, como você disse, que às vezes são de... A empresa fala, não, eu sei disso, mas eu prefiro fazer dessa forma, porque vai simplificar o meu processo, ou vai onerar menos, enfim. Eu acredito que ninguém vai ter nenhum tipo de penalização por ter feito no XML e não no DERT, se caso ainda for sair alguma coisa para falar de como tenha sido feita, ou vice-versa, né, de alguém que não fez e era para fazer, acredito que a gente não vai ter nenhum problema quanto a isso, né, mas é bom a gente ficar esperto, porque quando a gente fala de Estado, né, os Estados com relação à emissão do documento fiscal são um tanto rigorosos, né. Essa semana eu criei uma polêmica no meu Instagram, porque o pessoal fala muito de ser profisco, né? Ah, ser profisco, ai, na dúvida, não sei, então tributa, porque vamos pagar, porque, né, na dúvida é muito pagar para evitar problemas. Só que no estado de São Paulo, nós temos uma normativa, né, dentro do próprio regulamento tem um artigo, que artigo 527 do regulamento do ICMS aqui do estado de São Paulo, que fala que se você destaca o imposto em uma operação que não é tributada, você está emitindo um documento fiscal incorreto e isso está passivo de multa. Então, até pagando ou pagando a mais, você está passivo de sofrer alguma penalidade. E eu tenho um caso muito emblemático de uma aluna que trouxe para mim uma situação onde, numa padaria que ela trabalhava, fizeram o destaque indevidamente, foram atrás de recuperar esse valor pago maior, e aí quando o fisco viu, ah, você estava tributando uma coisa que não é tributada? Beleza, eu vou te devolver aqui, mas eu vou te autuar que você estava emitindo o documento fiscal corretamente. Uhum. Então, essa questão da exclusão ao XML, eu duvido que vai ter algum problema, mas precisamos ficar alertas também. Sempre recomendo que tenha isso muito bem claro, muito bem amarrado. Gente, o departamento jurídico tributário hoje, dentro de uma empresa,
É essencial. E alguém perguntou aqui de Simples Nacional. Gente, todas essas movimentações, essas decisões, elas estão envolvendo a sistemática da não cumulatividade, né, do PIS e da COFINS, agora falando dos créditos, né, a medida provisória 1159, ela trata a lei 10833 e a lei 10632, que são legislações do PIS e COFINS não cumulativa. Então, não tem nem o que se falar de Simples Nacional nesse momento. Tá? Essa principal polêmica, né, agora com relação aos créditos não atinge o Simples Nacional, bem como não atinge o lucro presumido, porque o lucro presumido já não toma crédito de nada. Tá? Então, falando de lucro presumido e Simples Nacional, essa polêmica da medida provisória 1159 não entra aí para esses regimes. Tá? E com relação à informação XML, eu jogo a bucha para vocês, né? O que vocês estão fazendo? Como que os advogados estão orientando? Como que as empresas estão fazendo? Eu estou vendo que, assim, 90% das pessoas que eu converso estão fazendo já no XML a fim de facilitar a geração do arquivo da FD Contribuições nos seus sistemas. Então, como o XML já vem excluindo, no arquivo da FD Contribuições também vai gerar, e vai gerar de uma maneira mais rápida, né? Mais prática, mais fácil, já com o excluído por documento fiscal, que é a orientação da Receita através do Guia Prático, e assim fica tudo bem. Essa questão da documentação é sempre muito sensível, porque não é raro, né, ter essa abrangência, essa possibilidade. Não, você pode, fica a normativa de como deve ser, o que deve ser apresentado, mas não como fazer exatamente. E aí o risco de alguma penalidade, algum tipo de sanção, alguma coisa assim que possa acontecer. Então, eu acho que essa troca é muito rica quando, isso que eu estava contando logo no começo, que o pessoal siga teu perfil, que acompanhe a gente tentar as lives, porque tem que estar conversando com quem está também na prática para trocar essas possibilidades, ouvir, perguntar. O teu curso também se deve falar um pouco disso, né? Sim, inclusive, eu tenho uma plataforma, né? Eu tenho a Joy Academy, que é uma plataforma, falo que é uma plataforma viva de estudos. É um Netflix, semanalmente tem aulas atualizadas, sobe uma nova aula, uma vez por mês, duas vezes por mês tem aula ao vivo. E assim, só nesse tema de exclusão do ICMS da base de cálculo PIS/COFINS deve ter umas 4, 5 aulas. Tem uma recente, inclusive sobre a Nossa, medida isso. provisória. Aqui eu trouxe um resumo, né, bem rápido, né, sobre essa questão da medida provisória, mas lá na plataforma tem uma aula completa. Aqui no dia a dia também, no Instagram, a gente produz muito conteúdo gratuito, caixinha de pergunta todos os dias, aí de segunda a sexta, sempre faço o máximo para responder. Eu não abro mão desse contato e principalmente dessa prática, sabe, Michele, porque eu falo que eu estou contadora, mas eu sou professora, mas eu não sou professora de legislação. Eu não sou professora de manual. Eu não sou aquela professora que vai ficar falando, ah, é porque no artigo, porque no inciso, porque na lei, porque. Não. Por quê? Quando a gente faz uma abrangência assim, a primeira pergunta que o aluno vai fazer na cabeça dele é: tá bom, mas como que eu coloco isso no espelho? E a prática? Como que eu emito o documento fiscal? Tá, mas como que eu faço isso no meu sistema para funcionar? Dá para fazer no Excel, né? Sabe assim, qual que é a prática disso tudo? E eu não abro mão disso. Hoje de manhã mesmo eu estava fazendo uma apuração de PIS/COFINS. Eu ainda faço isso dentro do meu escritório, pego uma empresa ou outra, às vezes pego minha equipe, mas peraí, deixa eu revisar essa apuração que você fez aqui. Eu não abro mão dessa prática de vez em quando, pelo menos, de estar ali e fazer isso, para sentir mesmo a dor do que o pessoal está sentindo, né? Alguém falou aqui de captação de clientes, né? A Mariana, como captar clientes nesse sentido. Mari, eu vou falar uma coisa para você, que hoje está chovendo. Você sabe que eu, mesmo sendo contadora, já tive, assim, debates fortes com advogados renomados dentro de clientes meus, porque não queriam excluir nem dos débitos, gente. O negócio está classificado, a empresa está deixando dinheiro na mão. E estava tudo bem, já estava tudo certo. Ok, está esperando o quê? Está perdendo dinheiro? A melhor forma de você conseguir captar cliente é você mostrar o que você sabe, né? Se eu entrar no teu Instagram hoje, o que que eu vou encontrar?
Se posicione, as pessoas estão aqui, seja buscando entretenimento, seja buscando conhecimento, seja buscando cliente, conteúdos nas redes sociais, Instagram, LinkedIn. Às vezes as pessoas têm mais familiaridade com o LinkedIn para produzir conteúdo, né? Eu particularmente gosto do Instagram, porque o Instagram ele traz mais uma pessoalidade. Eu gosto dessa pessoalidade, eu gosto de estar perto, eu gosto de responder caixinha, eu gosto de fazer stories e estar ali. O LinkedIn não proporciona isso, mas também é uma ótima ferramenta para você fazer esse tipo de captação, né? Faz pesquisas no LinkedIn. Sabe aquela empresa que você fala assim, nossa, eu nunca atingiria essa empresa, porque é uma empresa gigante. Não vou falar nome de empresa, mas é uma empresa muito grande. Coloca no LinkedIn assim, ó, o nome da empresa grande gerente. Vai aparecer quem é o gerente da empresa, você tem acesso a ele. Coloca o nome da empresa, gestor, controller. Você tem acesso a ele lá no item de mensagens. Você vai conseguir, né, aparecer. A pessoa vai te enxergar. Nem que for para falar um oi, tudo bem ali, mas ela vai saber que você existe. Então, quando ela vier no teu perfil, quando ela vier olhar quem que é essa pessoa, o que que ela vai encontrar? Então, se posicionar dentro das redes sociais é, assim, primordial. Isso mesmo, mas é plano previdenciário, começa a fazer conteúdos do tributário. Grava pequenos vídeos. Se você não tiver familiaridade com vídeos, vai no texto mesmo. Mas faz, né? Só faça. E aparece aqui, tem algumas alunas minhas aqui. Legal, a plataforma bacana. Feliz que Ah, eu vocês preciso. gostam da Você falou super plataforma. bem, a Patrícia aqui, ó, diz que tá amando usar, que é muito bom, e isso que você está falando da prática é um diferencial, porque eu acho que da prática também surgem comentários para fazer os conteúdos, surgem ideias, falam, nossa, mas isso Sim. aqui, como você falou, eu tive dificuldade, será que mais gente não teve na hora de fazer? Ou será que eu tive essa dúvida? Ou será que alguém que trabalha comigo estava fazendo e parou ali, veio me perguntar, poxa, se a pessoa veio me perguntar aqui no escritório, talvez outros colegas, contadores, advogados, também podem ter parado naquela etapa ou ter se perguntado se estava mesmo certo aquele caminho, se tinha alguma outra opção melhor. Então, Maria, é bem, bem isso que a Jai falou, assim, a gente aqui super concorda que é importante estar mostrando o que você faz, né, o conteúdo que você tem, e se você está no previdenciário, aproveita já e vai somando, né, as áreas. Aproveita, né? Olha, gente, lugar para atuar no tributário, aliás, em qualquer ramo do direito, a gente tem muita coisa para fazer, tem muita seara aqui para atuar. É, tem gente que hoje, assim, nichou completamente dentro do tributário só nesse tópico aqui, de exclusão do ICMS. Tem muita gente e está, assim, indo muito bem, conseguindo muitos clientes, ganhando dinheiro com isso. E levando, o melhor de tudo, levando dinheiro para o bolso do contribuinte, para o bolso do cliente, fazendo ele economizar, né? Vale a pena mexer, sim, nos anos anteriores. E uma coisa que eu quero deixar até aqui como dica para o maior público aqui, que são advogados, né? Sejam parceiros dos contadores. Muitas vezes, quem é contador, eu estou aqui do meu lado, vou defender minha sardinha aqui, vou puxar a sardinha para o meu lado, né? Vou defender minha bandeira. Muitas vezes os advogados têm uma ótima oportunidade para o cliente, só que como esse cliente já tem um contador e o cliente muitas vezes não enxerga essa diferença, ou quando, dependendo da abordagem que é feita pelo advogado, o cliente acha que o contador está fazendo tudo errado, que o contador não viu isso, que o contador. E ainda em contrapartida gera um estresse com o contador que vai sobrar para ele dentro do número de volume de coisas que ele precisa executar no dia a dia, ainda vai sobrar para ele fazer a operacionalização disso tudo. Então, sejam parceiros dos contadores, fechem a parte com eles, a operacionalização dessas retificações, fechem a parte com ele, indicações, parcerias, né? Dá a mãozinha mesmo. Às vezes, entrega de documentos. Implementação, negocia, né? Certeza que se o contador se sentir parte disso, ele não vai criar problemas. Então, eu vejo muitas vezes as relações estremecidas entre advogado e contador, porque fica essa briga e o cliente não entende. O cliente, ele só quer saber por que que ele estava pagando mais ou por que que estava errado esse tempo todo, né? E às vezes nem estava errado, não faz parte. Né? A depender do pacote, não faz parte do trabalho do contador executar determinadas coisas. Ele precisa ir com um advogado para ser parceiro. Né? É, Sejam e parceiros dos contadores. eu achei isso um excelente recado, porque o objetivo no final do dia é que todo mundo melhore
ou deixe tudo registrado corretamente para o cliente. E aí, como você falou, a gente tem uma contabilidade que já está há muito tempo ali e não tem por que dividir esforços ou dividir empenho com... Ah, mas será que tá? É pensar mesmo de forma em grupo, né? bem coletiva, em que cada um está fazendo o melhor que sabe, o melhor que pode. Assim. Acho que quando a gente passa esse pressuposto que todo mundo está fazendo o que conhece de melhor para tentar favorecer aquela empresa, às vezes o contador está fazendo diferente porque ele viu uma outra opção que o advogado ainda não viu. E aí vale e começa a falar, olha, você me explica como é que você está fazendo? Talvez tenha essa outra opção, você já pensou sobre isso? É uma conversa realmente harmoniosa que todo mundo ganha, né, Joy? Assim, e cada um tem um olhar técnico diferente também. Tem um porquê que está fazendo, né, daquela forma. Sim. E para a gente fazer um review e encerrar aqui, né, o nosso tema de hoje, gente, qual que é a máxima que vocês precisam se atentar a partir de agora? A partir do dia 1º de maio, tem sim que excluir o CMS da base de cálculo dos créditos também, não só dos débitos. Vai ter essa diferença aí agora, então o ICMS destacado também tem que ser excluído na hora de considerar os créditos. Essa prática, a não ser que a medida provisória 1159 não seja convertida em lei, ela vai durar somente até o dia 1º de junho, então a gente tem um mês disso valendo na prática. Se for convertida em lei, isso vai seguir. E aí, uma grande pergunta que fica, né? Eu não sou advogada, mas sou uma amante do direito tributário. E uma dúvida que fica é o seguinte. Nós teremos, então, uma instrução normativa falando uma coisa e uma lei falando outra. No final das contas, se essa medida provisória for convertida em lei, de fato, nós teremos a instrução normativa 2121 de 2022, finalzinho do ano, dizendo que o ICMS pode fazer parte da base de cálculo dos créditos, e nós teremos as leis 10833 e 10637 falando que tem que excluir. Né? Naquela pirâmide, né, que a gente aprende na época da faculdade, das legislações, a lei está acima, né? Mas ainda existe uma instrução normativa falando o contrário. Isso, estou prevendo aqui, tá? Ainda vai ser motivo de muita discussão no judiciário. Isso ainda vai ser motivo de muita novela. Esse é só mais um capítulo e eu tenho certeza que a gente não está nem perto de encerrar essa novela de uma vez por todas. Né? Será que a Receita Federal vai editar, né, vai publicar alguma outra IN para alterar esse texto da instrução normativa 2121 e se adequar? E se fizer, quanto tempo vai demorar para isso acontecer? Será que isso sobe para o Supremo de novo? Ficam as dúvidas, ficam as perguntas, né? Fica aí no ar, deixo aí a polêmica para vocês, para essas perguntinhas aí. Né? O que advogados mais arrojados, mais ousados, vão arriscar, vão continuar considerando o ICMS nos créditos com base na instrução normativa e tentar defender depois? Né? Qual que é a estratégia, né, que essa empresa vai seguir? Fica essas provocações, primeiro, para que a gente acompanhe, né, o desenrolar disso, a gente ainda tem tempo, ainda não foi convertido em lei, né? Como isso vai ficar gravado, hoje é dia 18 de abril, gente, vamos falar, né, hoje é dia 18 de abril, então pode ser que hoje, no final do dia, amanhã, tenha alguma novidade, a gente, né, cada dia acorda com uma novidade, mas até que seja, e que isso aconteça, a gente principalmente vive um momento político hoje bem sensível, né? Então, para converter isso em lei, também pode ter alguma coisa ali que estremeça, e mesmo que aconteça, também pode existir alguma coisa aí futura, até que a gente esteja confortável com o que fazer, né? Então, aqueles que são mais conservadores vão seguir com a exclusão, e se for o caso, depois tentar reaver alguma coisa aí que possa ter sido deixado de ser aproveitado. E aqueles que são mais arrojados, talvez vão arriscar,
Vamos ver o que vai acontecer nas cenas dos próximos capítulos, né, dessa novela. Não esquece, quem precisar do link para acompanhar essa tramitação, me chama no direct que eu mando o link para vocês. Perfeito. Então, vamos continuar acompanhando e já vou te dar o convite para mais adiante a gente voltar a falar desse assunto ou de algum assunto correlato, a gente poder atualizar o pessoal, falar, olha, lembra daquela conversa que a gente fez lá no dia 18? Então, avançou, talvez lá para maio, final de maio, junho, julho, a gente falar um pouco do que aconteceu e do que tiver, porque é isso, né? Pode ser que hoje, no final do dia, aconteça alguma coisa, pode ser que semana que vem. A gente precisa estar atento e acompanhando. Então, quem quer acompanhar bem direitinho todas as datas do período, a Dia já comentou, entra no direct lá no Instagram dela, vou passar aqui pro pessoal, tributando com a Joy, né? Arroba tributando com a Joy. E aí ela passa para vocês para acompanharem. E sigam lá o perfil, que tem muito conteúdo bacana, muita coisa atualizada, não só sobre esse assunto, mas sobre questão contábil e tributária no geral, assim, muito conteúdo. Bastante. Não é? Joy. Bastante. Eu sou uma apaixonada pelo tributário. Eu aprendo muito com vocês, aprendo muito com os alunos. Fico feliz de ter contribuído aí. Contem comigo, precisando lá, mando na caixinha. Eu me esforço ali para responder quase todas as pessoas. Às vezes não dá, porque é muita coisa que vem ali, são dezenas e dezenas de perguntas na caixinha. Algumas eu acabo até, quando eu não sei, eu me esforço ali e vou atrás, porque são perguntas às vezes bem inteligentes, bem coerentes. Dentro do meu perfil tem os destaques, pessoal. Aqueles destaques eu falo que valem ouro, porque dentro dos destaques, todas as perguntas que já foram respondidas no meu perfil estão salvas ali. Então, só de CMS nós temos seis destaques com 100 perguntas cada um. Né? Então, assim, tem muita coisa. Quem quiser estudar, somente conteúdo tem, tá bom? Contem comigo, precisando de qualquer coisa. Topo, né, o próximo convite aí. Vamos esperar aí nas datas, ver o que está rolando. E a gente retoma esse assunto quando tivermos novidade. Obrigada, Michelle. Obrigada, pessoal. Com a Gabriel também, que falou comigo no direct. Pessoal super bonzinho aí. Obrigada muito pelo convite. Prazer foi nosso, com certeza o pessoal aproveitou muito, então a live vai ficar gravada, o pessoal poder acompanhar, a gente já deixou aqui o dia também registrado para caso alguém queira voltar e depois assistir em outra data. Já comentou de todo esse conteúdo que a Joy tem, a gente vai conversar mais sobre isso. Se tiver alguma dúvida, podem deixar também no nosso suporte, perguntar para o pessoal, a gente vai acompanhando também algumas questões por lá. E na semana que vem, então, a gente segue com as nossas lives às terças-feiras, falando de sempre de assuntos bem quentes do direito, assuntos que tenham assim essa relevância, né, como foi o caso de hoje. E agradecer a Joy pelo toda essa clareza e gentileza ao explicar todo esse assunto para a gente. Muito obrigada, Dior. Imagina, eu que agradeço. Tchau, pessoal. Agora é hora do almoço, né? É verdade, Bora tá lá? Eu vou também. Bom almoço, gente. Até. almoçar. Tchau, pessoal. Tchau, tchau.